cultura que une o que pretende ser un lugar de encontro donde instituciones, empresas, asociaciones, particulares pulen por el encuentro de, no solamente de Galicia y Portugal como un ente cultural común, sino también hacer fincapé en que es imprescindible la colaboración entre el mundo de las empresas y el mundo de la cultura para reforzar a nuestra propia identidad. Nos convidamos a una serie de empresas de productos de calidad a convidar a poetas a participar en la presentación de sus productos. Cada una de ellas tiene etiquetado un poema de un poeta vivo, de un poeta clásico, y de esta manera ellos mismos ven que o su producto, que sea en sí, son productos de mucha calidad, tienen un atractivo mayor porque se inciden dentro de una propuesta cultural que ya nos identifica como territorio, como país y como comunidad. ¿Cuándo nació Cultura que Une? Nació el año pasado en un proyecto de tipo empírico, de acerto, fracaso, error, corrección, donde pues, con unas actividades en el mes de mayo en Portugal, coincidiendo con el mes de la cultura galega, en el mes de junio en La Coruña, coincidiendo con las jornadas de Camões, colectivos, asociaciones, empresas, poetas, artistas plásticos, fotógrafos, pues pusimos en común lo que tenemos en común a nuestra propia identidad. Y lo que le hemos visto a lo largo de este año es que cada vez hay más pequeños empresarios, pero que a fin de cuentas este es un país de muchos pequeños empresarios, incluido el norte de Portugal, partillan de esa misma idea y consideran que venden mejor sus productos si acompañan una identidad cultural que a otra parte considera como próxima y como propia. ¿Cuáles fueron las entidades promotoras? Las entidades promotoras son varias. En el mundo de la empresa tenemos a librería Tragamundos, a librería Ira das Letras, a repostería tradicional Finarrey, tenemos también a Licornio, que se dedica a licores, Quinta Dona Leonor, de viños de mesa do Douro. Tenemos Nature Passion, que es una pequeña empresa que se dedica a confituras ecológicas, pero luego tenemos también a Tertulia Araújo Correia, que se dedica a dinamizar a figura de Araújo Correia, un escritor do Douro muy vinculado con a Galiza, a Asociación Pro Museo Eduardo Teixeira Pinto, a Fundación Vicente Risco, siente como Ramiro Torres, Alfredo Ferreiro, Carlos Daira, Yolanda Castaño, Isabel Risco, que todos desde un nivel particular pues colaboran en este proyecto. Les tenemos que juntar gente como Virginia do Carmo, João Madureiro, Amadeo Batista, que vamos consolidando un grupo que junto a otros artistas plásticos, fotógrafos, pues va. Vamos construyendo. Tenemos un ejemplo de proyecto, este libro, donde unimos fotografía y poesía, donde cinco fotógrafos galegos, cinco portugueses, cinco poetas galegos, cinco portugueses, pues conforman este magnífico libro de poesía, donde pretendemos ver cuál es el pulso actual de nuestra creatividad de hoy en día, no solamente del pasado. A Cultura que Une foi a possibilidade de partilhar a cultura que é comum entre a Galiza e o norte de Portugal, que é óbvio que temos essa cultura em comum. Da parte da livraria, obviamente, que é os livros que trazemos para a Galiza, mas que há muita coisa que nós não temos, mas da parte editorial também da Galiza é muito importante. Por exemplo, há um livro sobre as lavadeiras e o lavar da roupa. Que eu tenho, comprei aqui, mas se eu for ler o livro, descreve precisamente aquilo que se fazia, que se faz no norte de Portugal. Ora, nós não temos essa publicação, mas é por isso que é tão importante termos este intercâmbio de publicações. Eu falo um pouco em nome dos fotógrafos, estamos em Cultura que Une,
proxecto que naceu o ano pasado. Traballamos en Amarante, na parte do norte de Portugal, na Galiza, na Coruña, un proxecto en Col dos Ríos. Este ano queremos que o proxecto xire alrededor de Pilar Real no mes de maio e de Pontevedra no mes de xuño. O noso proxecto de fotografía e poesía é sobre a terra como matria, a terra como nai nutricia. E ao mesmo tempo tamén hai unha cosa que está na alma mater do proxecto, que é que non é proxecto fechado. Ter un proxecto que ten unha certa vontade expansiva de continuar camiñando e con canta máis xente, mellor, canta máis xente de diversos aspectos dentro da cultura e tamén de fora da cultura, mellor, precisamente para converter e para facer realidade algo que todos temos na cabeza e todos máis ou menos sabemos e intuimos, pero que ten poucas concretizacións reais, ¿no? Que pode ser este libro e o propio proxecto de cultura aquí. Da família do meu marido também. Sempre tivemos uma afinidade muito grande com as pessoas que vivem. Eles, aliás, sabem perfeitamente que os transmontanos e portugueses têm muitas afinidades com a Isa. Somos uma empresa familiar, sou eu, o meu marido e os nossos trabalhadores. Somos uma família há 7 anos. Eu não vivia em Amarante. Toda a família do meu pai é de Amarante, mas eu vivia mais a sul. Mas era lá que tinha os terrenos e para lá que fui quando era criança. E há qualquer coisa, sempre que nos chama, é esse sítio onde nós brincámos e fomos felizes, e foi o nosso caso. Fizemos uma exploração de framboesas, de amoras, divertimos e agora fazemos subproduto, vendemos essa fruta em fresco e fazemos subprodutos também com base nos mesmos frutos. É para mim o mais importante de ligar os produtos à poesia, é porque eu acho que não há nada disso está ou estará separado. No fundo, os aromas, os cheiros, a terra, é um pouco a linguagem também dos poetas. E nós também, na medida em que criamos paisagem, também acho que somos um pouco, fazemos um pouco parte dessa poesia que se cria num determinado local. Nós ocupamos a poesia no espaço e eles ocupam a poesia da nossa alma. A Licórnia é uma micro-destilaria que nos dedicamos, pois, a fazer licores. Não? Destilamos e fazemos licores. Licores tradicionais e licores de froitas, em ecológico. Optamos por montar uma empresa no rural, porque é onde vivimos e queremos que tem potencial no rural. E, ademais, a empresa nasce com um objetivo cultural. Metemos uma edição aí das botellas com poemas, neste caso é de Lara Domingue, de circo poetas atuais. A cultura ecuna tem características muito importantes ao longo da fronteira, que é uma linha imaginária entre dois povos, que é Galiza e Portugal, onde só essa barreira é que existe, porque a cultura entre nós temos muitas coisas em comum. A comida, a música, as tradições, um bocadinho diferente de um lado e do outro, mas há sempre algo que nos une. Fazemos esse intercâmbio, que ao fim e ao cabo não é intercâmbio, porque como nós somos quase iguais, tirando essa linha política que existe, no futuro é sempre bem-vinda, porque as camadas jovens vindouras vão pensar: ah, eu sou galego, ah, eu sou português, mas depois no fundo vão ver, passados os anos, que afinal essa ideia não existe. Existe quando estamos na época a viver. Depois, quando começam a estudar todo o património cultural, conseguem ver que tudo isto nos une e não tem nenhuma barreira.